Polícia Rodoviária Federal, estava atrás de um caminhão carregado com cigarros. E quando pega uma coisa, vai achando um monte, não é, Fidel? Bom dia, seja bem-vindo, conte pra gente. Muito bom dia, Riva, bom dia a todos. Exatamente, esse caso aconteceu em Assis Chateaubriand. Nós temos imagens aí do momento da perseguição feita por uma equipe da Polícia Rodoviária Federal. As imagens foram gravadas por uma câmera instalada dentro da viatura da PRF. Reparem que a polícia persegue, né, um acompanhamento tático ali, evitando inclusive ultrapassagem por conta de qualquer acidente que pudesse acontecer. Até que o motorista do caminhão, que já estava em alta velocidade, entra em uma estrada de terra e continua fugindo, porque o objetivo dele mesmo é fugir da polícia, abandonar tudo. E ele conseguiu isso mesmo. A polícia continuou atrás aí desse caminhão até que encontrou o veículo estacionado do lado de um matagal, mas o motorista já havia sumido. Ele abandonou o caminhão, segundo a polícia, com 250 mil fardos de cigarros contrabandeados do Paraguai. Esse caminhão tinha placas de Foz do Iguaçu, os policiais tinham dado ordem de parada ao motorista, que não obedeceu e fugiu aí em alta velocidade. A polícia deu um prejuízo enorme aí para os contrabandistas, Riva. É isso, né? Você não consegue pegar o criminoso, pelo menos você dá o prejuízo para as quadrilhas, porque isso aí é para lavar dinheiro normalmente de outros tipos de crime. Cara, e o cara, vamos ser bem honestos, o cara é boleia, que ele foi pro meio de uma estrada de terra, entrou no meio da lavoura, que é uma terra mais fofa, e ainda conseguiu fugir da polícia. É, Veloz e Furiosos Bruto, esse daí. Veloz e Furiosos tá no número quê? 77, esse aí é o Veloz e Furiosos número 78. Os Brutos também correm, né? Os Brutos também amam. Que coisa, mas assim, a gente tem que parabenizar a polícia, porque tá dando resultado. O bandido... Uma hora você vai pegar, porque ele vai voltar a cometer esse crime, tá? Uma hora pega, ele cai. Mas você já vai dando prejuízo para as quadrilhas. E isso é fundamental. Para acabar com quadrilhas, você tem que acabar com a forma dela ganhar dinheiro. Isso é fundamental.